Essa é a letra C. Ela tem dois sons. O primeiro é assim, ó. K, K, K. E o segundo é assim, ó. O mesmo som do S. Como eu sei que a letra C vai ter o som K ou S, se depois dela vier a letra A ou U, aí o som é assim. K, K. Daí juntando os dois sons, as duas letras. Juntando o C e o A. K. O C e o O. Co ou Có. O C e o U. Cu. Se eu juntar o C e o E. C. Ou Sé. E o C e o I.